Deputados e deputadas façam registro biométrico no terminal. A presença nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno dispensa a leitura da ata da reunião anterior considera aprovada, solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a discutir e votar pareceres de redação final e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei. Número 1.195 de 2023, que altera a Lei Número 6.763 de 26 de dezembro de 1985, que consolida a legislação tributária do Estado e da outras providências. Autor, Governador Romeu Zema Neto. Só, só um minuto. É. A presidência avoca para si a relatoria da matéria e passa a emitir o parecer. Meu parecer, contém a redação final da matéria de acordo com o aprovado durante a tramitação. Em discussão, parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Os Deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de lei número 3050, de 2021, da denominação Três rodovia MGC 354, que liga os municípios de Luminares e Lavras. Autor deputado Dalmo Ribeiro. Projeto de lei número 3875, de 2022, da denominação Três Rodoviário que especifica Professor, deputado professor Wendel Mesquita. Projeto de Lei nº 3.981, de 2022, da denominação Aponte sobre o Riacho Piracicaba, localizado em Rodovia MG, 123, no município de Piracicaba. Autor, deputado Gustavo Santana. Projeto de Lei nº 422, de 2023, da denominação ao trevo que especifica. Autor, deputado Eduardo Azevedo. Projeto de Lei nº 446, de 2023, declara de idade pública, Associação Missão Esperança, com no município de São Félix de Minas. Projeto de lei número 532/2023 declara de utilidade de pública a Associação de Arcas e Assistência Social com no município de Divino. Autor deputado Enis Cândido. Projeto de lei número 808/2023 de declara de atividade pública a Agência de Desenvolvimento Integrado e Sustentável do senador Modestino Gonçalves de com sede no município de senador Modestino Gonçalves. Autor deputado Ricardo Campos. Projeto de Lei no 914 de 2023, declaração é de pública, o Conselho de Segurança Pública de Paraupeba, concede no município de Paraupeba. Autor, deputado Alencar da Silveira Júnior. Projeto de Lei 985, 2023, declaração é de Udidade Pública, à Associação Divinopolitana de Escoteiros, concede no município de Divinópolis. Autor. Autora, deputada Lohana. Presidência avoca para ser a relatoria da matéria e passa a emitir o parecer. Meus pareceres contém a redação final da matéria de acordo com o aprovado durante a tramitação. Em discussão? para Não havendo discussão, encerra-se a discussão. Em votação, os deputados e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Estou voltando lá já. Obrigado, viu, Nayara?